Make a wish, girl. You deserve it. Yeah. Baby, I send the chick your way. Wish that I knew. And now I'm at home, I'm all alone. About to pick up the telephone. Got to call my G so he knows. Yeah. I wish I was slow and I wish I was fast. Wish I could shut with a bag full of cash. Gente, primeiramente, desculpa, tá? Minha performance hoje. Porque eu comecei a fazer balé ontem, né? E assim, eu acho que se eu tivesse sido atropelada, eu não seria com tanta dor. Mas enfim, né? Andei sumida mesmo, né? Eu acho que eu falo isso mais do que falo com vocês, não é mesmo? Mas semana que vem a gente se encontra de novo. Então você já se inscreve aqui no canal e deixa seu like, tá bom? Vamos tirar algumas coisas. Isso aqui, por exemplo. Eu vou falar um pouquinho sobre o meu livro. Ela deixou um bilhete sobre a cômoda no quarto dele, escrito assim: Júlio, assim que ler isso, me liga. Aí ele ligou, 3 anos depois, e disse: você sabe que eu sou distraído. E assim começa a história que eu escrevi. Quem me acompanha há um tempo sabe que eu publicava no Wattpad, publicava, sei lá, até no armário da cozinha da casa da prima da minha mãe. Mas aí eu resolvi publicar este livro. Esse foi um dos motivos da minha ausência. Mas não vai acontecer mais, eu espero. E foram 4 longos anos tentando publicar o livro e finalmente ele nasceu. A história é a seguinte: a Júlia, ela tem um cabelo de arco-íris e o Júlio tem um olho de cada cor. Eles são colegas de infância e aí eles se reencontram e acabam se apaixonando. O Júlio, ele sofre um terrível acidente de carro e passa a sofrer insônias terríveis. Então, um amigo dele, o Lucas, ele aconselha o Júlio a tomar um remédio. Só que o efeito colateral desse remédio é perder o futuro. Então, a partir daí, o Júlio vai ter que enfrentar muitas coisas para poder viver o amor dele com a Júlia. E uma trama onde parece o Instagram, assim. Ninguém é o que parece ser. Gente, a história, ela é numa ambientação sombria, mas ao mesmo tempo é lúdica e colorida, sabe? Eu sou muito fã do Tim Burton, sabe, assim? Então, é mais ou menos esse estilo. E tem, assim, um personagem mais interessante que o outro. Sou suspeita pra falar, mas como eles surgiram na minha cabeça sem eu convocá-los, então, acreditem neles, são muito interessantes, tá? Tem a Melissa, que ela tem um relacionamento bizarro com o Júlio. E ela não sabe se eles são amigos, se eles são namorados, ela não sabe. Tipo, eu não sei dar um laço na música. E ela é negra, cacheada e super feminina. Só que ela só usa sapatos masculinos Salomão, que ele é um mochileiro de 70 anos de idade. Que ele cria mundos paralelos. Inclusive, essa história acontece em Brasília, só que é uma cidade paralela à realidade, entendeu? Então, como eu sou de lá, tem uma atmosfera muito rock, um ar meio faroeste caboclo, tem, claro que tem, entendeu? Porque todo habitante de Brasília tem que saber cantar. Faz a vida, a gente come pizza na almoço, canta faroeste caboclo e vai no churrasco que não tem carne. E apesar do nome, O Dilema do Tempo no Almoço e Futuro, esse primeiro livro, ele é mais de ação, é este caboclo. Fuga de carros, tem uma detalhina do ventre que sequestra pessoas. E tem muitas coisas interessantes lá. Tem pessoas que crescem de tamanho pra assistir a um show. Seria o meu sonho? Com meus 1,56m de altura? Seria? Enfim, gente, é muita coisa, são muitos personagens e. Enfim, eu tô muito feliz com isso. E eu queria, assim, agradecer de coração que me acompanha já tem um tempo, ou um tempinho, sabe? Muito obrigada mesmo, tem muita gente me ajudando
a divulgar, apesar de ser uma obra independente, está saindo muito bem, eu estou muito feliz com isso. E eu quero te convidar a adquirir um exemplar, tá? É um livro muito belo, é um preço bem acessível, tá bem legal. Eu vou deixar o link aqui embaixo e também vou deixar o link de um sorteio que tá rolando lá no Facebook, tá? Vocês participam para vocês conhecerem um pouquinho desse mundo, desse universo. Saiu da minha cabeça. O que será que saiu da minha cabeça? De novo, se inscreve no canal. Semana que vem a gente se vê. Deixa seu like. Compartilha para as amigas, para as inimigas, porque eu sei que elas olham seu Facebook mais do que as suas amigas. Então,